Olá, eu sou a Sónia dos The Healthy Scenes. Hoje vamos fazer uma lasanha de atum e espinafres. A receita pode parecer que tem muitos passos, mas isso é porque eu vos vou ensinar a fazer o vosso próprio molho bechamel, que é muito simples. No final, vão ver que vale a pena. Vamos começar? Então venham comigo. Vamos começar por preparar o nosso molho bechamel. Num tacho, vamos colocar 5 colheres de sopa de manteiga e vamos deixar derreter. Assim que estiver derretida, adicionamos 5 colheres de sopa de farinha de trigo e mexemos bem até que os dois ingredientes se unam e começam a borbulhar. Pouco a pouco, vamos adicionar 800 ml de bebida de aveia quente. E vamos sempre mexendo, até obter um molho homogéneo e espesso. Desligamos o lume, temperamos com sal e pimenta preta e um pouco de noz moscada. Reservamos para mais tarde. Numa frigideira, vamos adicionar um fio de azeite e refogar uma cebola média e um dente de alho. Cozinhamos até a cebola ficar translúcida. Adicionamos uma mão de espinafres e deixamos cozinhar por alguns instantes. Reservamos os espinafres numa taça. Na mesma frigideira, vamos adicionar um fio de azeite e 200 gramas de atum. Temperamos com um pouco de sal e deixamos refogar. Vamos agora preparar a nossa lasanha. Colocamos uma camada de molho bechamel, uma camada de massa fresca para lasanha, uma camada de atum refogado e uma camada de espinafres refogados. Dispomos um pouco de ricota por cima e voltamos a repetir estas camadas. Colocamos bechamel, massa fresca para lasanha, atum, espinafres e ricota. Por fim, tapamos com a massa fresca para lasanha e 200 gramas de molho de tomate. Espalhamos bem o molho e terminamos com 200 gramas de queijo mozzarella e 50 gramas de queijo parmesão. Deixamos repousar por 15 minutos e levamos ao forno a 180 graus por 10 minutos. Está pronto! Decore com um pouco de folhas de manjericão. Bom apetite! Se gostaram desta receita, não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem próximas.